transversalidade e a colaboração entre os órgãos de governo são fundamentais para a melhor execução das políticas públicas, o planejamento e a aplicação dos recursos. O Fórum Regional de Governo é o momento de aproximar os agentes das diversas áreas para promover a qualificação das estratégias conjuntas. É um instrumento de diálogo e integração que beneficia toda a estrutura de governo, garantindo a melhor prestação de serviços à sociedade gaúcha. Um espaço importante democrático de aproximação dos órgãos institucionais com o governo do Estado. A importância que tem esses fóruns é que nós podemos saber realmente o que está acontecendo dentro das políticas de Estado, mas, na verdade, em cada órgão. Desde 2012, foram realizados 47 fóruns regionais, que reuniram mais de 2 mil agentes de governo das 28 micro-regiões do Estado. Ficamos também conhecendo quais são as políticas e como está sendo o nosso governo, como está sendo executado também o nosso orçamento, os nossos programas em outras áreas, em outros setores que fazem parte da administração pública. Então, esses fóruns e esse fórum como foi realizado, ele nos deixa fortificados para a nossa ação e nos impulsiona, nos motiva a trabalhar cada vez mais e melhor nesse projeto que nós acreditamos.